a gente trouxe as bananas para ligar ali como se fosse um controle de videogame. Para funcionar o controle, você liga um fio terra em você mesmo e o outro fio que passa energia na banana. Na hora que você encosta nela, ela fecha o circuito e aperta o botão do computador. Nós tivemos a ideia de desenvolver uma impressora 3D e começamos com um modelo básico, um modelo open source, e nisso vimos que tínhamos um pouco de demanda no quesito construir peças. Algumas pessoas da própria faculdade começaram a requisitar algumas peças, alguns projetos, e nisso nós pensamos em dar uma aplicação um pouco maior. Então nós fizemos o Darth Vader, fizemos outras peças, e além disso já tivemos um estudante na nossa faculdade que criou uma prótese de mão, punho e braço inteiro, utilizando a impressora 3D em si.